Oi, Jéssica, boa noite. Boa noite, pessoal. Jéssica, comecei a ler seu projeto, viu? Em breve manda notícias. Vamos lá. Laércio, muito bem, muita gente da mentoria hoje por aqui. Bem-vindos, pessoal. Muito bom vocês participarem e irem, né, também já pegando aí os macetes. Então vamos lá, gente, vamos começando, né? Já tá tudo conectado. Deixa eu só confirmar se no YouTube tá funcionando direitinho, que eu esqueci de checar aqui o áudio, tá bom? Só um instante. Beleza, acho que tá funcionando tudo certinho lá no YouTube, que é onde dá mais problema. Bom, então vamos lá, né? Bem-vindos e bem-vindas à nossa live de número 43. Eu sou a Paula Menezes, farmacêutica, mestre e doutora em ciências da saúde, e em 2020 ganhei o prêmio CAPES de tese na área de medicina 1. Aqui na Seja PhD eu trato de temas relacionados à escrita de textos acadêmicos, né? Voltados para principalmente pós-graduação, mas também para TCC, certo? E antes da gente começar, né? Eu queria pedir para que vocês se inscrevam no meu canal do YouTube, siga, né, a Seja PhD nas redes sociais, Instagram, Facebook, e também para quem prefere ler, né? Eu sempre costumo dizer que tem conteúdo para todo mundo, tem conteúdo no blog. Então, assim, sintam-se em casa, Seja PhD a casa de vocês. Todos os conteúdos que são feitos aqui são pensando em vocês, né? Nas necessidades que vocês têm, certo? E hoje a gente vai conversar sobre 12 coisas que vocês precisam saber sobre artigo científico, certo? Então, eu cataloguei aqui 12 dúvidas muito frequentes que o pessoal sempre me manda ou nas minhas caixinhas de perguntas no Instagram. Ou, né, manda direct pra mim, enfim, ou pergunta nos comentários. Então, eu fiz esse apanhado geral, certo? Desse material para tirar as dúvidas de vocês. Em alguns momentos durante essa live hoje, eu vou compartilhar a minha tela para ilustrar para vocês, né, como que algumas coisas devem estar colocadas em artigos científicos. Então, para quem, né, vai acompanhar até o final essa aula, eu sugiro que vá lá pro meu canal do YouTube, porque lá vocês vão conseguir visualizar a minha tela, tá bom? Mas quem ficar por aqui vai entender também, tá? Eu só vou mostrar como que funciona, mas eu também vou estar falando, então vai dar para entender tranquilamente. Então vamos lá? E queria dizer também, né, que qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês vão mandando, que daí eu já vou respondendo também ao longo dessa live, tá? Então, primeiro eu gosto de começar com o alinhamento de conceitos, né? Vocês normalmente vêm de níveis diferentes, alguns vêm da graduação, outros já estão no doutorado, então eu gosto sempre de fazer o um nivelamento dos conceitos para que todo mundo entenda o que a gente está falando, certo? Então, parece simples, né? Mas para muitos pode não ser, e eu trabalho aqui para todo mundo, então, assim, a gente precisa começar dos conceitos mais básicos, né? Que é um artigo científico, certo? Então já teve gente, ninguém nunca me perguntou o que é um artigo científico, mas já me perguntaram o que é uma dissertação. Então, por isso eu entendo que a gente precisa começar com esse nivelamento, tá bom? E assim, se vocês forem pesquisar na internet, tem uma variedade de conceitos para artigo científico. E na verdade não é tão unânime assim, né? A essência é unânime, mas o conceito em si não. Então, o que é que eu, Paula, né, considero que seja um artigo científico, tá? Para mim, um artigo científico é, na verdade, um texto acadêmico que coloca em palavras, né, o que é que foi realizado em uma pesquisa científica. E quando a gente fala de pesquisa científica, a gente está falando também de método científico, né? Então, é você ter uma pergunta de pesquisa, ter uma hipótese, usar métodos, né, para buscar, testar essa hipótese e no final alcançar resultados que vão negar ou vão aceitar, né, essa hipótese. Basicamente, né, grosso modo, esse é o método científico.
Então, o artigo científico ele tem essa função de fazer essa transmissão, né, do conhecimento, de fazer essa divulgação do conhecimento científico, tá certo? E aí, a primeira pergunta, né, na verdade, na verdade, a primeira, hoje eu vou falar sobre 12 perguntas, né, que são recorrentes, mas a primeira já foi essa, para nivelamento, que é um artigo científico, e a segunda é qual é a estrutura, né, desse artigo científico, como que se estrutura, tá? Então, isso na verdade tem uma diferenciação entre as áreas, né? A gente sabe que o NU é, não núcleo, mas assim, a essência, né, de um texto, a gente estuda lá quando vai estudar para fazer redação para o vestibular, né? A essência de um texto é o quê? Introdução, desenvolvimento e conclusão, né? Tem textos acadêmicos de determinadas áreas que seguem exatamente essa estrutura, tá? Mas tem outras áreas, por exemplo, na área da saúde, a gente usa mais a estrutura IMRDC, introdução, métodos, resultado de discussão, conclusão, certo? E na área de exatas, né, isso é comum também, tá? Então, a essência vai ser introdução, desenvolvimento e conclusão, mas tem áreas que usam variações disso. Então, tem áreas que usam essa forma destrinchada, né? E aí vai nomear essas seções, certo? Então, de forma geral, né, a estrutura de um artigo científico vai ser título, tá? Título, autoria, certo? Que são os autores, né? As pessoas que vão fazer parte daquele artigo. Afiliação, tá? Ou seja, o que é afiliação? É a que instituição essas pessoas fazem parte, né? De onde elas vieram, né? Onde essas pessoas estão sediadas profissionalmente, certo? Autor correspondente, né? Que é o responsável por submeter o artigo na revista e acompanhar o processo. Submeter o artigo, fazer as trocas de e-mail de correção de artigo com o editor da revista, né? Enfim, fazer toda a tramitação burocrática do processo de publicação. Depois a gente tem o resumo, né? Que vai dar aí uma ideia geral do que é o trabalho. Eu vou passar por cada seção mais tarde, certo? Aqui eu tô pontuando, né, quais são as seções de um artigo científico, tá bom? Mas a gente vai destrinchar cada uma delas. Depois a gente vem para a introdução, que a gente sempre costuma falar que é o local de você vender o seu peixe, né? Depois vem métodos, resultados de discussão. Tem revistas que deixa você escrever a seção conjunta de resultados de discussão, outras querem que você escreva a seção separada, tá? Então, quem manda sempre vão ser as normas da revista, beleza? E que mais? Temos também conclusão, temos referências, temos material suplementar, tá? Temos material suplementar que na verdade são os apêndices, né? Então, em um texto tradicional, é comum que a gente coloque lá no finalzinho os apêndices. O que é que são os apêndices? Apêndices são aqueles materiais que a gente cria, por exemplo, um questionário onde a gente quer coletar dados da amostra, um questionário que você digitou, um questionário que é seu, certo? Que você que criou. Um termo de consentimento livre esclarecido, que é um termo que você criou, né? Ou seja, todos os documentos que foi você que criou são apêndices. E todos aqueles documentos que vieram de algum lugar são anexos. Por exemplo, uma folha de aprovação de comitê de ética, não foi você que editou, certo? Veio de outro lugar, então isso é um anexo. A autorização para reuso de imagens, né? Isso veio da revista, então isso é anexo, não é apêndice, tá? Se você usou um questionário validado, ou seja, você usou um questionário que já foi validado em outra pesquisa, usou na sua. Então, isso é anexo, não é um documento original seu, é um documento de terceiros. Então, tudo que é de terceiros é anexo, tudo que é seu é apêndice, certo? Que mais? Temos também o Graphical Abstract, né? Que na verdade é um resumo gráfico. Então, hoje é comum a gente ver os artigos e logo em cima ver um desenho ilustrativo, né? Que olhando aquela imagem você já entende basicamente sobre o que é o trabalho, né? E a gente sabe que imagens elas são muito importantes porque imagens elas falam por si só, né? Imagens enchem os olhos, a gente consegue entender, a gente consegue se comunicar através de imagens.
Então, os recursos visuais, eles são importantes, né? E cada vez mais tem sido encorajado que a gente faça esses resumos gráficos para os artigos. Beleza? E tem também, a depender da norma da revista, como eu disse, é a norma da revista que vai mandar. Então, a depender da norma, eles podem pedir outras coisas. Por exemplo, percentual de contribuição de cada autor, ou então, o que que onde cada autor contribuiu. Isso também tem sido bastante frequente, né? Tem mais de 10 anos que eu submeto artigo em revistas, e assim, antes isso não era comum, hoje eu já vejo que sim. Que é você dizer o que é que cada pessoa fez, né? Essa é uma excelente forma de você justificar o nome de cada um. Então, aquela história de nome no artigo de pessoas que não fizeram absolutamente nada, agora não cola mais, certo? A menos que você minta, né? Que você diga que a pessoa fez uma coisa que ela não fez, o que não é o correto, tá? Então, essa é uma parte bacana da gente reconhecer o que é que realmente cada pessoa fez. E isso deixa a autoria dos artigos mais justa, tá bom? E aí eu vou mostrar para vocês um artigo meu para passar essa estrutura e vocês conseguirem visualizar, tá bom? Então vou abrir ele aqui rapidinho. Por isso que eu falei que quem tivesse no YouTube ia conseguir ver melhor, né? Porque em alguns momentos eu vou compartilhar minha tela e esse é um desses momentos. Tá, então agora eu tô aqui mostrando minha tela para vocês e de um artigo que eu publiquei esse ano, certo? Então vamos lá repassar essa estrutura. Esses desenhos assim, esses nomezinhos aqui em cima, é tudo de formatação da revista, certo? Eles diagramam o artigo, a gente manda o artigo em Word e eles fazem toda a diagramação de acordo com o padrão de cada revista, tá? Então, essas partes aqui de cima são da revista. A parte que a gente manda em Word para eles é essa parte textual aqui embaixo. Então, título, né? E aí eu já vou começar também a pontuar a próxima pergunta, que é o que escrever em cada seção do texto. Então, à medida que eu for mostrando esse artigo para vocês, eu também já vou falando o que escrever em cada uma dessas seções. Eu acho que fica uma forma mais didática, vocês já vão dando uma olhada, né? Já vão sabendo o que escrever em cada parte dessas. E assim, gente. O segredo de uma boa publicação, certo, é você escrever bem. E esse aqui é um artigo que foi publicado em uma revista de fator de impacto maior que 5. Ele foi um artigo que eu orientei um TCC. E assim, ele estava levando pau em várias e várias revistas. E assim que começou a pandemia, eu estava organizando as minhas atividades, né? E daí eu coloquei ele como minha prioridade para dar uma repaginada nele, né? Então, ele veio do TCC, se tornou um artigo, e aí eu me concentrei para dar uma repaginada nele. Depois dessa repaginada, né, que eu foquei em pontos importantes da escrita dele, ele foi de cara aceito nessa revista, que é uma revista Qualis A1, né, fator de impacto alto, e é uma revista super interessante, assim, uma revista super renomada. Então veja, um artigo de um TCC, né, que é publicado em uma revista de alto fator de impacto. E qual é o segredo aqui? As técnicas do trabalho estavam boas. E por que que ele não estava sendo aceito antes, né? Porque ele não estava bem escrito, tá? Então precisa que a gente tenha, né, esse olhar crítico para fazer uma leitura mais criteriosa e principalmente direcionar, alinhar ele com o escopo da revista. O que que é o escopo da revista? Toda revista tem o que a gente chama de escopo, que é na verdade o que é que eles se interessam em publicar em um trabalho. Certo? Então, essa aqui é uma revista que se interessa, o nome é Food Chemistry, né? Ou seja, ela se interessa em publicar trabalhos que falem de química de alimentos. Então, esse trabalho ele estava voltado para química de produtos naturais, né? Mais voltado para ações terapêuticas. E na verdade não é o escopo da revista. A revista quer saber de coisa de alimentos. E coincidentemente, essa molécula aqui, que é o borneol, além dela ter propriedades terapêuticas, ela também é usada como condimentos alimentares, né? Então, na indústria de alimentos. E aí, quando eu dei essa repaginada, eu fui buscar, né, nesse trabalho, o que que os resultados mostravam para esse lado do escopo da revista, para esse lado de alimentos, que é onde o público-alvo de leitores da revista tem interesse. E aí, depois disso, aí sim ele foi aceito. Então, veja, é só o foco, a ênfase que você dá na escrita, né? Para que você consiga contemplar o que é que precisa ser escrito em um bom artigo e também você casar com o que a revista quer saber do seu trabalho, tá bom? Então, por que que eu estou falando isso? Porque isso é chave para tudo que eu vou mencionar aqui do que escrever em cada seção, tá?
Tá? Então, o título do trabalho, ele precisa ser convidativo. Tá? Então, antes ele era um trabalho que era assim, desenvolvimento e caracterização físico-química de complexos de inclusão de Borneo e ciclodextrina. Então, assim, é um tema, um título batido, sabe? Um título pobrinho que a gente já usava em vários outros trabalhos mais antigos. E aí, depois eu pensei, não, a gente tem que trabalhar um título mais chamativo, né? Que, mais atraente, que o leitor tenha vontade de ler. E daí a gente mudou, né? É um trabalho que ele trata essencialmente de técnicas analíticas. Então, qual foi o título que ficou, né? Técnicas analíticas para reconhecer a formação de complexos de inclusão envolvendo monoterpenos e ciclodextrinas. Um estudo de caso com borneol, um ingrediente de alimentos. Então, veja, qual é o foco do trabalho? São técnicas analíticas aplicadas, né, para um tipo de ingrediente alimentício. Então, o que isso quer dizer? Que esse trabalho ele pode ser aplicado também para outros tipos de ingredientes alimentares que sejam parecidos com esse, certo? Então, tá, temos agora um título mais atraente. Beleza. Depois a gente vai para a segunda parte, né, que é a parte de autoria. E aí, outra pergunta que vocês podem me fazer é: como que eu vou definir quem é, quais são os autores que vão para o artigo, tá? Então, a forma justa de se fazer é com as pessoas que trabalharam. Então, nada de amigo seu que não fez nada no trabalho, só porque é seu amigo ele vai na autoria, não. Nada de amigo do professor que só porque é professor ele vai também, não. Isso não é ético, certo? O certo é, trabalhou no artigo, vai, tá? E eu sempre, vocês veem, né? Meus trabalhos sempre têm muitos autores, isso é reflexo de uma característica minha que é de fazer muita parceria. Então, todo mundo que está aqui, da grande maioria das vezes, são parceiros até de outras universidades que fizeram análises, que ajudaram a escrever o trabalho, certo? Então, mais na frente eu vou mostrar o que é que cada um fez. Então, vocês vão ver que a forma mais justa é essa, de quem mais escreveu, né? Até quem orientou o trabalho. Então, tá aqui Daiane, que foi quem escreveu o artigo, né? Depois os colegas que foram contribuindo na parte toda de análises. E, por último, eu que fui quem orientei o TCC. Sara perguntou aqui se existe limite de palavras para o título. Depende, tá? Quem manda são as normas da revista. Tem revista que diz lá na norma qual é o número máximo de palavras que tem que ter no título. Se ela não disser, é livre, tá? Mas assim, também não é bom um título tão grande para que não o leitor ele não se sinta perdido sem entender exatamente sobre o que se trata, certo? O título ele tem que ser um retrato, né, da sua pesquisa, certo? Depois a gente tem outra seção aqui embaixo, que na verdade é a seção de afiliação, que é outra dúvida comum, né? Que até recentemente quem acompanha meus stories, essa semana mesmo eu fiz um story sobre isso, que muita gente pergunta: ah, Paula, só se publica se eu for vinculada a uma universidade? Não, tá? Eu vou mostrar depois que eu fazer aqui um scan desse artigo, eu vou mostrar outro artigo onde vocês vão ver que a afiliação, né, ela não necessariamente precisa ser só de quem trabalha na universidade. Você pode ser afiliado de uma universidade enquanto aluno, enquanto professor, enquanto técnico. Ou você pode também ser autor do artigo sendo funcionário de um hospital, sendo funcionário de uma escola, sendo funcionário, sei lá, de um. Não sei, gente. Depende aí de onde é o foco do trabalho, tá? Eu vou me lembrando aqui das coisas mais próximas, assim. Mas, certo? Então, a afiliação é qual é o seu vínculo profissional, tá? Então, pode ser universidade, pode ser onde você trabalha. Eu já vi artigo que tem, desculpa. Já vi artigo que tem farmácia, tá? Como afiliação. Então, a pessoa é farmacêutica, né? Ela não trabalha mais, né? Não tem mais vínculo da universidade, mas ela é farmacêutica do estabelecimento e ela ajudou no trabalho, então ela pode entrar como a farmácia pode ser o vínculo, né, da pessoa. Tem pessoa, uma vez uma pessoa me perguntou aqui no Instagram: Paula, mas eu já passei, eu tô desempregado, como é que eu faço, né? Então, normalmente nessas situações se coloca o último grupo de pesquisa que você fez parte. Tá bom? Então, essa é uma outra forma. Depois eu vou mostrar um exemplo para vocês verem. Nesse caso aqui, todos os autores, né, eles eram de universidades. E aí a gente vai colocar uma letrinha pequena ou número para identificar de cada
Qual é a filiação de cada um? Por exemplo, Daiane, ó, letra A, a gente vem aqui, Departamento de Farmácia da Universidade Federal de Sergipe. Então, para cada autor a gente vai colocando isso. Por quê? Porque eu tenho autores aqui do Brasil inteiro. Então, eu tenho que especificar de onde eles vieram. E essa é a forma correta de se fazer. Certo? Bem-vinda, Sheila. Hoje está bombando de aluno da mentoria aqui. Estou adorando. Ah, depois a gente vem, né? Resume palavras-chave. No resumo, você vai fazer, como o próprio nome já diz, é o resumo. Você vai dizer em poucas palavras sobre o que trata o trabalho. Agora sim, a gente tem que ter muita atenção para título e resumo, porque eles são a porta de entrada, né? A pessoa que vai ler o seu trabalho, ela vai decidir se vai ler depois que ela ler o título e resumo. Se ela achar que é de interesse dela, ela vai então ler o trabalho na íntegra. Então, o resumo ele precisa ser muito bem feito. E costuma, né, que bancas e revisores de trabalhos peguem um pouquinho no pé do resumo, porque ele precisa realmente estar bem escrito. Para resumo, Sara, as revistas elas limitam o número de caracteres, certo? Normalmente é algo em torno de 250 palavras, tá bom? Palavra-chave, né? Para quem é da área da saúde, normalmente a gente usa descritores, né? Que são aqueles termos, palavras-chave que são controladas, ou termos DECS, que são os descritores em ciências da saúde, ou termos MESH, que é a mesma coisa, só que em inglês, então eles são bem parecidos, tá? Por exemplo, no PubMed você usa termos MESH. Se você vai pesquisar na Biblioteca Virtual em Saúde, que é brasileira, que é em português, né? Então você já usa termos DEX, tá? Mas você pode também colocar palavras-chave, não necessariamente descritores. E por que que elas são importantes? Porque é através das palavras-chave que os artigos vão ser indexados nas revistas. Certo? Ou seja, que eles vão ser cadastrados nas revistas. E para que o leitor encontre, ele vai encontrar através dessas palavras que ele vai colocar nas ferramentas de busca. Então, por isso que elas são tão importantes. Você não vai colocar palavras aleatórias. Você vai colocar palavras que caracterizem o seu trabalho, tá bom? Depois a gente vem para a introdução. E aí, como eu falei, né? Introdução normalmente é o local onde você vai vender seu peixe. Ou seja, você vai mostrar, né? Vai situar, essa é a palavra, você vai situar o leitor onde está concentrado o seu trabalho. Eu costumo dizer que a ciência é um mar de informações. Se você vai pesquisar, por exemplo, sobre medicamentos, tem infinitos trabalhos sobre medicamentos. Mas aqui eu estou trabalhando sobre o Borneol, tá? Que é um produto, né, natural, que ele serve não só como um medicamento, mas também como um alimento. Então eu tenho que situar o leitor, né? Olha, eu não estou falando de medicamentos em geral, eu estou falando de um produto natural. Esse produto natural é da classe dos monoterpenos, então eu já começo a minha introdução, veja. Aqui, ó, monoterpenos, e vou definir o que é que são os monoterpenos. Aqui eu estou dizendo ao leitor, olha, no universo de informações eu estou falando sobre monoterpenos. Dentre os monoterpenos, aí eu vou falar algumas coisas sobre eles, aí eu vou falar, então, dentre eles temos o borneol. Falo das características, né? Dessa molécula, depois eu vou mostrar que ela tem limitações e que eu preciso usar algum sistema tecnológico para melhorar as limitações dela. E aí eu vou inserir, né, qual é o sistema que eu vou trabalhar. Dentre tantos sistemas que existem, eu vou trabalhar com complexo de inclusão. Então veja que a todo tempo eu estou afunilando a informação. É isso que eu chamo de usar estratégia funil para escrever, principalmente introdução e referencial teórico ou revisão da literatura, que para artigos não cabe, né? Para artigos, justificativa, referencial teórico, introdução, vem tudo junto na introdução. E a introdução, ela não pode passar de 2 páginas. Por quê? Porque o artigo científico é algo breve, tá? É algo que é bem. A informação, ela é concisa. Tem que ser bem direto, não dá para enrolar muito. Outra parte, né? Abrindo um parênteses aqui entre a introdução, é a parte do autor correspondente, tá? Que vem. Logo depois, na verdade, quando a gente monta o nosso documento de Word, o autocorrespondente ele vem ali embaixo da afiliação, certo? Que é aquela pessoa que vai fazer as trocas de e-mails. Então, você tem que colocar o endereço profissional dela, tá aqui o endereço profissional meu, né? O meu e-mail e, enfim, aqui já são informações da revista, tá bom? Voltando para a introdução, né? Então, estou aqui aplicando a estratégia funil na introdução, estou situando o leitor, que apesar, né, enfim, eu já falei do sistema que eu vou usar, e aí agora eu vou finalizar, veja, introdução de artigo científico sempre é finalizada com o objetivo do trabalho, tá?
Então eu digo, ó, nesse contexto, então a respeito disso, o objetivo desse trabalho foi. Aí eu digo qual é o objetivo do trabalho, tá bom? Então fechou a introdução. A gente vai para a parte experimental, também chamada de sessão de métodos, tá? Então aqui eu vou destrinchar o passo a passo que foi feito para conduzir esse trabalho, tá? E aí esse passo a passo ele deve ser feito de uma forma que outra pessoa que queira reproduzir o meu trabalho alcance os mesmos resultados que eu cheguei, tá? E um detalhe aqui, eu falei, né, recentemente que a introdução ela precisa ser concisa, e aí você pode me perguntar. Mas se eu for ser muito detalhista, o que que acontece? Não vai caber, vai ficar grande. E aí você pode colocar maiores detalhes na seção de apêndice do artigo, que é chamada de material suplementar, certo? É um artifício também um pouco mais recente, antigamente não tinha isso. Nessa revista, né, eles pediam que a gente submetesse separado os resultados de discussão. Então, por isso está aqui seção separada. Eu vou responder. Né, quais são, vou mostrar quais são os resultados que a gente chegou após usar aqueles métodos. Veja que a seção de resultados, ó, sempre dividida em tópicos, né, para ficar mais organizado o conhecimento para o leitor, né? Todas as figuras elas aparecem já aqui, então eu uso o texto, logo mais já coloco a figura que vai ilustrar, né, aquele texto que eu me referi. Então, tá aqui, é um artigo grande, tá? Depois eu venho com discussão, beleza? Na discussão, gente, você nunca vai colocar um novo resultado, tá? Você vai discutir, na sessão de discussão, você vai discutir todos os resultados da sessão anterior. Nunca você vai colocar um resultado novo na discussão, isso não é correto, tá bom? Então, tá aqui, estamos já se encaminhando para o final, pronto. Aí veja, depois da discussão a gente vem para a conclusão. E aí, né, depende um pouco da área, por isso que eu sempre costumo falar que tem coisas, né, que vocês precisam, e é uma dica que eu dou, que é algo que eu sempre faço. Quando eu vou escrever qualquer tipo de texto, eu sempre leio antes trabalhos semelhantes da área. Por quê? Para eu pegar os macetes. Então, tem área que gosta de, na conclusão, fazer um resumo dos resultados, tá? Na minha área, isso não é coerente. Por quê? Porque a gente entende que conclusão é o local para você responder diretamente o objetivo, tá? Se você acabou de sair da sessão de resultados de discussão e você vai para a conclusão fazer resumo dos resultados, tá? Não tem muito sentido. Eu sou dessa escola, tá? Eu sou da escola de uma conclusão mais objetiva, onde você responde diretamente o objetivo do trabalho, né? Mostra perspectivas futuras. Né, desdobramentos que essa pesquisa teve, que a gente sabe que nenhuma pesquisa ela é perfeita. No caminho a gente vê que dava para ter sido feitas outras coisas, que às vezes não deu tempo, às vezes não se atentou, só se atentou quando foi discutir o trabalho. Então, essas coisas você pode colocar na conclusão, tá? Esses desdobramentos, essas perspectivas, tá? Tem gente que diz que não, que se você colocar isso, na verdade, você está dizendo que o seu trabalho é fraco. Só que não é bem assim, tá? Nenhum trabalho é completo. Se um trabalho fosse completo, a gente não teria tantos trabalhos que vêm, né, até você conseguir provar uma teoria. Então, significaria que se não existissem desdobramentos da pesquisa, o que que acontece? O primeiro artigo foi publicado sobre um tratamento X lá na época de 1900 e bolinha, ele seria a verdade universal para sempre. E não é assim. A gente sabe que a ciência avança, novas técnicas aparecem, e aí a gente vai fazendo a ciência, na verdade, nada mais é do que um grande quebra-cabeça, onde cada artigo, né, cada trabalho vai juntando as peças, certo? Então, eu repito, eu não gosto, tá, de dar conclusão, fazer esse resumo de resultados, porque. Enfim, a gente já acabou de sair dessa sessão. Inclusive, uma falha grande que os alunos têm, né, nessa sessão de discussão, voltando um pouquinho, é de, por exemplo, esse trabalho aqui. Eu estou falando de várias técnicas analíticas. Não é correto que eu finalize sem responder a minha pergunta norteadora da pesquisa. Toda pesquisa lá é norteada por uma indagação. A gente se pergunta: e se eu fizer isso, será que vai dar isso? Né? E se eu fizer X, será que vai dar Y? Então, o que muito aluno faz? Ele se perde, não sabe discutir bem, e aí o que ele faz é
Vai, escreve de qualquer jeito para se livrar e pronto, né? E aí isso não é adequado. O correto é você finalizar a sua conclusão, a sua discussão, respondendo diretamente essa pergunta, né? Dizendo a que resultado diretamente você chegou, porque você descreve um monte de resultado e aí o leitor fica perdido. Será que essa molécula é boa mesmo? Então você tem que colocar a frase, né? Respondendo diretamente a pergunta que norteou a pesquisa. Beleza? E assim, essa e outras falhas, né, que existem nas discussões, eu sempre falo que discussão é a parte mais difícil de escrever. Para mim foi, né, um dia, depois de muito escrever, enfim, eu aprendi finalmente, mas hoje, ainda enquanto banca, eu vejo, né, muito desse erro acontecer. E eu até por conta disso eu escrevi um e-book, né, e muita gente já até tem acesso a esse e-book, que é justamente ensinando isso, como escrever uma boa sessão de resultados de discussão. Eu aproveito também para mostrar como escrever cada sessão do texto, certo? Então, quem tiver interesse aí, o link vai estar na descrição desse vídeo no YouTube, tá? E aí depois, né, outras sessões que não são comuns de todas as revistas, mas algumas, né, pedem, é, por exemplo, conflito de interesses. Essa, na verdade, é algo comum, que é de você dizer se os autores têm conflito de interesses. Por exemplo, digamos que eu sou farmacêutica, né? Digamos que eu sou farmacêutica de uma grande indústria farmacêutica, escrevi um artigo sobre uma molécula X, tá? Que é desenvolvida, por incrível que pareça, no, na minha indústria, tá? Na indústria que eu trabalho. E aí vocês acham que, se eu estou levantando a bola desse trabalho, será que eu não tenho conflito de interesse? Será que eu não estou levantando a bola desse trabalho? Não é porque eu tenho interesse que ele seja divulgado, né? E que, consequentemente, ele seja mais vendido, tá? Então, todo artigo a gente precisa fazer essa declaração, né? De que a gente tem ou não tem conflito de interesses. Normalmente, quando a gente vê que em um artigo a pessoa declarou que tem interesses, né? Aí a gente já fica meio com o pé atrás. Será que esse resultado, né, realmente é isso? E aí você aproveita e vai buscar outros trabalhos para confirmar, né, se ele está indo na mesma linha do que tem sido publicado. Descendo mais um pouquinho, esse é um trabalho interessante, por isso que eu trouxe ele, porque ele vai mostrar coisas que não tem em todas as revistas, mas acaba abrangendo o que a maioria pede, né? E aqui, ó, créditos de contribuição dos autores, que é aquela coisa que eu falei lá em cima. Algumas revistas pedem para você dizer exatamente o que cada autor fez, né? E aqui, olha, por exemplo, Daiane, ela escreveu, né, o paper original e a seção de métodos. Igor também ajudou a escrever, também na seção de métodos. Então, aqui vai dizer de um por um os autores o que é que cada um fez, certo? Então, tá aí, vai dizer eu de todo mundo. É, Paula aqui escreveu, né, também a versão do trabalho, supervisionou, ajudou na conceitualização do trabalho, né? Escreveu, fez a revisão e edição final, tá? Outra parte aqui também é declaração, novamente, né? Declaração de interesses competitivos, então também a gente não teve. Outra seção importante que tem em todos os artigos é a seção de agradecimentos. Então, aquelas pessoas que ajudaram pouco no trabalho, elas podem ir nos agradecimentos. Então, se um professor cedeu o equipamento, né, ele disse, ó, eu abro a porta do meu laboratório, você pode usar esse equipamento aqui. Mas ele não ajudou a discutir resultado, ele não ajudou a escrever artigo, ele simplesmente abriu as portas do laboratório para usar o equipamento. Isso não justifica o nome dele no trabalho. Tem professor até, já aconteceu comigo, essa situação, né? Ele disse, não, eu não quero que o meu nome vá, né, na autoria do trabalho, porque eu não contribuí cientificamente com ele. Eu só deixei você usar, né, porque é um equipamento da universidade, enfim, é dinheiro público, é para todo mundo usar. Então, tem professores que têm essa consciência, outros não. Enfim, então, nessas situações você coloca, né, o nome dessa pessoa aqui nos agradecimentos. Obrigado, professor tal, do laboratório tal, por ter permitido o uso dos equipamentos. Outra coisa que a gente agradece, né, é às agências de fomento, certo? Tem que agradecer CNPq, CAPES, no meu caso, eu sou do Sergipe, agradeço a agência local, que é FAPTEC. Inclusive, eu já ganhei vários prêmios, certo, financeiros da FAPTEC aqui, porque eu sempre agradeci ela dos meus trabalhos. Por que que eu sempre agradeço a FAPTEC? Porque eu sempre usei os equipamentos do laboratório. E muitos desses equipamentos foram comprados com recursos da FAPTEC, então a gente sempre tem que agradecer.
E aí, pra ganhar prêmio, uma vez uma aluna perguntou: Paula, qual é o segredo para ganhar tanto prêmio? E eu falei para ela: um dos segredos é ter um bom trabalho publicado, que tem uma relevância social e científica, principalmente isso é pedido nos editais de prêmios. Outra coisa é se você agradeceu às agências de fomento, tá? Porque normalmente o que as agências querem, né, é isso, ver se você tá agradecendo. E aí eu já ganhei prêmio simplesmente, né, com isso. Eu tinha um trabalho de relevância social e científica, também tecnológica, tinha agradecido, tinha um bom currículo. Passei, ganhei, tá? Ganhei em várias edições, inclusive. É, outra coisa que quem é bolsista, tá? Quem é bolsista CAPES é obrigatório, tem uma resolução da CAPES que diz, eu só não me lembro o nome agora, ou o número, desculpa. Mas é, quem é bolsista CAPES é obrigatório agradecer a CAPES e colocar assim, código de financiamento 001, tanto em artigo, quanto em dissertação, em tese, tá? Quem é bolsista CAPES, isso é obrigatório. E os apêndices, né, dos artigos são, na verdade, um material suplementar, que já já eu vou mostrar também. Em seguida, você traz as referências do trabalho, certo? Então, essas são as seções, tá, que é obrigatórias, né, de um artigo, que as revistas normalmente pedem. Depois, a gente vem aqui para material suplementar, que é aquele material que eu disse, ele não é obrigatório, mas ele é um apêndice que você pode colocar informações complementares. Então, Sara perguntou se tinha limite de caracteres no título, né? E aí outra coisa é, muitas revistas limitam o número de ilustrações. O que é que são ilustrações? São figuras, são tabelas, né? É, enfim. E aí normalmente elas limitam até no máximo 5, juntando figuras e tabelas. E aí nesse caso, as outras que também ajudam a responder a nossa pergunta de pesquisa, elas precisam ir em algum lugar. E aí, essas que são secundárias para responder a nossa pergunta de pesquisa, elas vão então no material suplementar. E aí, esse material suplementar, outra coisa importante, é que ele vai ser publicado no formato que você submeteu. Então, do jeito que você submeteu, ele vai ser publicado, ele não passa por nenhum tipo de edição da revista, diferente do artigo que passa. Então veja aqui, ó. Isso aqui é exatamente o material que eu mandei. Então eu coloco aqui material suplementar, depois eu divido figuras suplementares. E aí você chama, né, tudo de figura suplementar 1 ou tabela suplementar 1. Tá? 1, 2, 3, enfim. Coloca o título, coloca a figura. Coloca uma por página, tá? E outra dica que eu dou, que eu não fiz nesse artigo, é colocar o nome do o título do artigo e os autores, né? Porque quem encontrar esse material suplementar meu aqui não vai saber de que a que artigo ele pertence, porque eu cometi esse equívoco de não colocar, certo? Outra pergunta também comum, né, das pessoas, eu vou aproveitar aqui que eu estou mostrando os artigos para já adiantar uma das perguntas que eu ia falar lá na frente, que é ainda sobre a autoria. Muita gente não sabe, né? Mas até três ou quatro autores podem ser considerados primeiro autor em um artigo, sabia? E tem editais de concurso, por exemplo, já aconteceu, deles só pontuarem o artigo que é do primeiro autor. Então, se você é coautor do artigo, às vezes eles não querem pontuar. Não são todos os editais, mas acontece. Tá? E a gente precisa estar atento a todas as situações, né? Então, se você foi uma pessoa que escreveu, né, de igual por igual, ou se tem 10 pessoas no artigo, mais 3 ou 4 tava ali, né? Levou o artigo nas costas, todos os quatro escreveram. Esses quatro podem ser considerados primeiro autor. E para fazer isso é muito simples, certo? É só você colocar um asteriscozinho no nome de todos os autores que trabalharam igualmente no trabalho, tá? E embaixo você coloca, né? Tá vendo aqui, por exemplo, ó, o Cid, esse foi um trabalho que eu fiz lá nos Estados Unidos no meu doutorado de sanduíche. Cid, Ave e eu, né, capitaneamos esse trabalho aqui. Os demais também trabalharam bastante, mas fomos nós três que lideramos a escrita. Então tá aqui, ó, um, dois, três, né? E aí embaixo vai ter uma frasezinha aqui, ó. Tem o asterisco que vai explicar o que é que significa o asterisco. Estes autores contribuíram igualmente para este trabalho, tá? Então é isso que mostra que esse trabalho ele tem três autores que podem ser considerados primeiro autor, certo? Então, em situações que vocês aí estejam trabalhando em parcerias, colaborações, estejam trabalhando, né, efetivamente no trabalho, também pode ser aí um artifício para vocês, tá bom?
Ah, que mais? Vamos lá voltar então para as nossas perguntas. Eu acabei adiantando aqui várias perguntas que eu queria fazer, então já me perdi aqui, mas eu vou repassar elas numericamente aqui, porque eu prometi que eu ia responder 12, né? Então, depois da estrutura do artigo, a terceira questão era o que escrever em cada seção, que foi aquilo, né, que a gente já repassou ali no trabalho, certo? Como definir a autoria, né? Então, a gente já viu, né, a autoria, a segunda seção do artigo, né? E a gente vai definir os autores primeiro por quem escreveu mais, e aí, para saber, você pode simplesmente contar o número de palavras mesmo que cada pessoa escreveu. Em seguida, depois de quem mais escreveu, vai vir quem mais ajudou na prática, certo? Então, quem colocou a mão na massa, fez análise, ajudou a discutir resultado, né? Então, essas pessoas vêm na sequência. E quem captou os recursos, né? Quem supervisionou, quem orientou o trabalho, que é o orientador, vai ser sempre o último autor, certo? A quinta pergunta foi essa que eu acabei de responder, que era: três pessoas podem ser consideradas primeiro autor? E aí vocês já viram que sim, né? Para isso é só colocar um asteriscozinho e descrever uma frase. Estes autores contribuíram igualmente para este trabalho, certo? É, mostrei há pouco um exemplo desse. A pergunta de número 6 é: só se publica quem tem vínculo com a universidade? E aí a resposta é não, né? Você vai colocar o vínculo empregatício que você tem, o seu vínculo profissional, né? Ou para quem está sem nenhum vínculo empregatício, você coloca o último grupo de pesquisa que a pessoa fez parte, tá? E aí, para isso, agora eu vou mostrar um exemplo para vocês de um artigo do PubMed, tá? Que eu vi essa semana, até postei ele nos stories. Que foi esse aqui, ó. É uma meta-análise, certo? Recente, de 2018. A gente sempre fala, né, que para ser considerado um artigo recente, ele tem que ser dos últimos 5 anos. Inclusive, os editais de concurso, de seleções, às vezes eles limitam, eles só pontuam os dos últimos 5 anos. Os últimos eles não vão pontuar. Então, eu, por exemplo, já perdi vários nessa brincadeira, né? Então, por isso que a gente sempre tem que estar publicando para sempre manter o artigo, o currículo atualizado, né? Porque a gente sempre tem que estar prontos e prontas para as situações, né? Que vão, as oportunidades que vão aparecer. Então, tá aqui um artigo recente, 2018, publicada na revista Drugs, tá? E vou mostrar aqui para vocês. Ó, essa revista Drugs, ela é uma revista do grupo Springer, né? Grupo Springer Nature. E ela tem fator de impacto aqui, ó, de 9,5. Então, veja, é uma revista super, super renomada, tá? De um fator de impacto elevadíssimo. E nessa revista, tá aqui, ó, afiliações dos autores. Vou repassar aqui para vocês, vou baixar mais um pouquinho. Departamento de Farmácia, né, da Itália. Aqui, ó, grupo de pesquisa, tá? Grupo de pesquisa Farmacognosia e Fitoterapia da Sociedade Farmacológica Italiana, tá? E aí coloca o endereço de Milão, na Itália, tá vendo? Outra pessoa da Farmácia São Paulo, né? Lá também da Itália, de Verona. Então, tá vendo diferentes afiliações em um artigo. Não necessariamente só quem quem tem vínculo ativo na universidade vai fazer parte da autoria. Isso não é verdade, tá bom? Tô aqui mostrando uma prova para vocês. Outra prova é que tem funcionário do Google que já publicou artigo científico e é funcionário de uma empresa, né, do Google. Então, assim, esqueçam isso de que só se publica se tiver na universidade. Se você está aí no seu campo de trabalho, né, surgiu um tema interessante, sei lá, você recebeu algum estagiário, deu para fazer um trabalho interessante ali, pode mandar brasa e publicar sem precisar ter vínculo nenhum, tá bom? Não é tão comum. Mas a gente tá vendo aqui que acontece, inclusive em revistas renomadas. Temos aqui, ó, aí agora volta a universidade, né? Departamento de Medicina de uma universidade, departamento, enfim. Aí aqui começa a vir os departamentos. E tem outro grupo também, ó, grupo de pesquisa de farmacognosia e fitoterapia também. Então vejam, né, aqui em um artigo só há diferentes afiliações. Certo? Vamos ver aqui as outras perguntas. Então, é tudo pergunta comum, né, que eu recebo aqui no meu dia a dia, na seja PhD, e que provavelmente podem ser dúvidas também de muitos de vocês. Então, vamos lá para a pergunta 7, né? O que é material suplementar e como organizar? Então, já mostrei também. Material suplementar são os apêndices, né, do artigo. Como ele vai ser o artigo, né, como ele deve ser sucinto,
O material suplementar, ele deve ser composto de informações que vão ser complementares, né, de resultados e métodos secundários para responder a sua pergunta de pesquisa. Sempre o que é primário para responder a sua pergunta tem que ir no artigo original, tá bom? Inclusive, você pode planejar o seu artigo já pensando no que é que vai para o artigo original e o que é que vai para o material suplementar. Isso era uma coisa que eu sempre fazia quando estava no doutorado de sanduíche. O grupo ali era muito assim. A gente sempre planejava, né, todo o artigo, como ele ia ser, como seriam as figuras e tal. Inclusive, né, o que é que iria para material suplementar. E você pode pensar assim, mas você vai para material suplementar, você vai gastar energia fazendo experimento com isso? Sim. Por quê? Porque vai ajudar, vai contribuir com o resultado, tá bom? Então nunca desmereça o material suplementar. Às vezes a dúvida que você tem, a resposta está lá. É, já mostrei também um exemplo, né, de material suplementar aqui para vocês. Daquele exemplo, eu só acrescentaria colocar título e o nome dos autores, né, do artigo. Outra dúvida, né, frequente, né, é a dúvida número 8 é: preciso de comitê de ética aprovado para publicar o artigo? Precisa. Aí você pode perguntar: sim, mas o comitê de ética aqui da minha universidade pequena, de um trabalho com animais, a revista nem vai saber. Vai. Tem lá nas normas da revista que o trabalho só é aceito se tiver o um número de aprovação do comitê de ética para trabalhos com animais, para trabalho com seres humanos, certo? Então precisa sim, as revistas pedem, só se publica com o número de aprovação, tá bom? Claro que tem trabalhos que não precisa de comitê de ética, aí você vai ver o seu. Por exemplo, esse meu que eu mostrei inicialmente era um trabalho só de técnica analítica, não envolvia animal, não precisa comitê de ética, tá? A pergunta de número 9 é: preciso pedir autorização de reuso para publicar? Precisa, tá? Isso tem sido cada vez mais recente, né? Desculpa, cada vez mais frequente nas revistas. Eles pedirem para que, se você usou uma figura de outro artigo no seu, principalmente para artigos de revisão, você tem que, além de dar os créditos, você pedir autorização para reuso de imagens. Por quê? Porque quando você submete um artigo, os direitos autorais, eles não são mais seus, eles são da revista. Então você não pode simplesmente pegar imagens de um artigo que era seu, que foi publicado, e usar em outro. Não, isso é considerado plágio, então você tem que pedir autorização para reuso. Quem adquire o e-book que eu falei de resultados de discussão, leva de bônus um curso que eu fiz com tutorial em várias bases de como pedir essa autorização para reuso. É um conteúdo assim super rico que eu nunca vi em nenhum lugar ninguém fazer, e eu fiz porque eu submeto muito artigo e eu vejo quanto as revistas pedem isso e vejo também o quanto as pessoas não sabem, né, a respeito disso. Então, a gente faz muito isso e eu vou mostrar para vocês em um desses artigos aqui. Vou mostrar agora que a gente fez isso, tá? Então, aqui foi um artigo de revisão, já mostrei para vocês, tá? Então, esse aqui, ó, foi uma figura, essa foi uma figura autoral, né, que o colega desenhou, mas ainda assim foi inspirada em outro trabalho. Então, tem que colocar, ó, ele pediu autorização para reuso, se inspirou na imagem e desenhou, mas tá aqui, reproduzido com permissão de, e aqui a referência 35, certo? E aí tá aqui, direito autoral, da revista, tal, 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 tá? Nesse artigo a gente fez muito isso. Então, é só procurar aqui, depois da legenda da figura, né? Se foi uma figura que pediu reuso, ele vai dizer aqui. Então tem. Essa também foi desenhada, é autoral. Essa também é autoral. Mas pronto, essas aqui já fui eu que trabalhei nelas. Então aqui, ó. Aqui é uma figura esquemática, né? Essa foi a autoral, foi meu supervisor que desenhou. Então essa não teve autorização de reuso. Mas aqui, essa ele desenhou também, se eu não estou enganada. Isso, essa também foi autoral. Pronto, essa aqui eu trabalhei nela. Essas imagens eu peguei de vários artigos diferentes, certo? Então, tá aqui no final, né? Cadê a frasezinha? Aqui. Reproduzida de, referência com permissão, né? Aí eu digo de A a D. Aí aqui são outras. Enfim, então eu vou colocando de onde vieram cada imagem, né? E vou colocando que foi pedido autorização para reuso e que foi liberado.
tá bom? Aqui também, ó, reproduzido de referência 32 com permissão. E aí a gente salva todas essas permissões, tá, no computador, porque caso a revista peça, você já tem tudo ali organizadinho. Você pode organizar, eu já fiz até um post sobre isso. Você pode até fazer uma tabela mostrando como, né, de onde veio cada figura, se já pediu autorização, onde é que está salvo, certo? Algumas são de domínio público, outras não são. Então, tudo isso dá para você também deixar discriminado, certo? Tem uma tabela para facilitar, né? Principalmente quando você pega muitas para artigo de revisão, que é bem legal colocar a imagem no, né, artigo de revisão, para ficar bem ilustrativo, porque imagens chamam a atenção, certo? A pergunta 10 é: por que é importante, né, publicar um artigo científico? E a resposta, na verdade, é simples, é só a gente olhar ao nosso redor, né? Porque é importante que você divulgue o conhecimento científico, né, para que você contribua não só para o avanço da ciência, mas sobretudo para que você contribua para a melhora da sociedade. Tudo que a gente tem na nossa sociedade veio de alguma pesquisa. Isso foi desenvolvido, né? Foi comprovado que é a melhor estratégia e depois isso foi para o mercado, certo? Então, quando você publica um artigo, você não está só garantindo o seu diploma, porque o programa de pós-graduação exige que você tenha um artigo publicado. Não, você também está trazendo uma contribuição social. Às vezes não agora, tá? Mas às vezes lá na frente, quando outros trabalhos também na mesma linha forem publicados e aquela teoria ela for realmente confirmada, tá? E aquilo se tornar uma verdade. Tá bom? A pergunta 11 é: onde publicar, tá? Muita gente me pergunta como que eu faço, né, nos meus processos de escolher revista. Então, onde você publica um artigo? Em uma revista científica. Ponto. Certo? O artigo se publica em revista científica. E aí, a última pergunta é: como escolher essas revistas? É o que as pessoas mais me perguntam, certo? E o meu processo de trabalho para escolher uma revista científica, ele é dividido em quatro etapas. Primeiro é procurar, né? Hoje, antes não tinha, né, quando eu comecei na área acadêmica, mas hoje já tem, isso é recente. Nos últimos anos a gente viu que surgiram, né, os buscadores de revista. E aí hoje cada base, na verdade, já tem os seus próprios buscadores, certo? Então a primeira coisa que eu faço é procurar no Journal Finder, né, que são os buscadores de revista, sugestões de revista para publicar os trabalhos, certo? E outra coisa que eu faço em paralelo é, à medida que eu estou escrevendo o artigo, né, eu, claro, estou lendo vários outros trabalhos para referenciá-lo na discussão, na introdução. E quando eu vejo que tem muito trabalho, né, semelhante, na mesma linha, ou que eu vejo que assim, eu estou usando muitos artigos de uma revista só, isso já me chama a atenção. Então, eu já anoto, porque aquela pode ser uma potencial candidata, tá? Então, primeiro eu vou procurar quais são as candidatas de revistas, né? Uma forma é observando as próprias citações do meu trabalho, né, através de referências cruzadas, que é quando você vai olhar nas referências do seu trabalho, né, ideias de outras revistas. E outra coisa é buscar no Journal Finder. Depois eu vou mostrar esse passo a passo para vocês aqui, tá bom? Depois que eu escolher as candidatas, eu vou ver o Qualis, né? Porque o Qualis ele só vale aqui no Brasil, é uma classificação da CAPES para mostrar a qualidade dos trabalhos, mas ela é baseada no fator de impacto, certo? Então eu olho o fator de impacto e Qualis. Se o fator de impacto for alto, né, eu vou conferir o Qualis, mas eu já sei. Por exemplo, uma revista como essa, Food Chemistry, fator maior que 5, eu já sei que ela vai ser 1 a 1, tá? É o maior nível de qualidade que a CAPES pede. Esse é o segundo. O terceiro ponto, gente, é ver taxa de publicação, tá? Isso é importante, porque a gente sabe que a maioria das revistas cobra para publicar. Antigamente, tinha um recurso que funcionava muito bem para mim, que era: tudo bem, a revista cobra para publicar, a gente não tem recurso, mas eu posso escolher. Então, eu posso escolher publicar ou o artigo de acesso aberto, né, onde todo mundo vai ter acesso, e aí tem que pagar a taxa de publicação. Ou eu posso publicar ele de acesso restrito, ele vai estar disponível nas bases de dados e, por exemplo, universidades que pagam esse acesso, você consegue fazer download, tá? Então, eu sempre escolhia, né, não deixar domínio público para não precisar pagar a taxa. Mas hoje está muito difícil, tá? Eu submeti recentemente, acho que semana passada, outro artigo de TCC de uma aluna. E assim, foi muito difícil encontrar uma revista que não cobrasse, até que a gente encontrou uma nessas condições, né,
que só paga se for domínio público, mas foi muito difícil encontrar, antes era mais fácil. E por último, né, o meu quarto processo é conferir se essa é uma revista predatória, no Predatory Journals. Então tem um site, né, de revistas predatórias onde você olha se o seu artigo ali que você, ou desculpa, se a revista que você tem interesse, ela é uma revista predatória. E o que que é uma revista predatória? É aquela que cobra para publicar, ela não segue as boas práticas de publicação, não é uma revista séria, não tem fator de impacto. Ninguém vai ler aquele trabalho e quem lê não vai acreditar porque sabe que aquela revista você pagou ou publicou. Tá? Então, a gente também, né, não quer publicar nesse tipo de revista. Tá? E aí, para escolher essas revistas, gente, a gente precisa de duas coisas. A gente precisa, na verdade, já ter o resumo do artigo. E aí, você vai, com o resumo, você descobre quais são as indicações de revistas. Tá? Eu vou fazer um tutorial bem rapidinho aqui nos meus últimos 4 minutos para mostrar para vocês como que isso funciona. Tá, então eu vou aqui, ó, coloco assim no Google, por exemplo, Journal Finder, vai aparecer, ó, para cada base tem o seu próprio, tá vendo? Tem da Elsevier, da Springer, enfim. Tem o Jane, que é mais geral, eu sempre indico ele. Mas um que eu gosto muito é esse da Elsevier, porque ele mostra várias informações. Então abro ele aqui, certo? Quando eu abro, veja, ele vai pedir algumas informações. Título do artigo, né? Resumo do artigo, então estou aqui com o resumo, que é até daquele artigo que eu mostrei inicialmente, o do Borneol. Posso colocar a palavra-chave, posso colocar, né, campo de pesquisa, enfim, vou buscar só pelo resumo. E eu clico aqui, Find Journals, ou seja, buscar revistas, bem simples. E aí ele vai aparecer as sugestões aqui para mim, certo? Quais são as revistas do grupo Elsevier que pode que dá match, né? Igual no Tinder. Quais são as revistas que dá match? E aí, veja, na verdade ele já encontrou porque eu peguei um resumo de um artigo publicado, certo? Eu hoje não tenho nenhum artigo a ser submetido, então não tinha nenhum assim para mostrar para vocês. Então ele já mostrou, ó. Na verdade ele já diz, né? Parece que esse artigo já foi publicado, que é outra coisa. Aí você não pode submeter um artigo que já foi publicado, certo? Você tem que assinar marcar uma cláusula lá dizendo que esse artigo ainda não foi publicado na hora da submissão. Mas isso é outro assunto. Então tá aqui, ele já indicou de cara a Food Chemistry, que é justamente a revista que a gente tá vendo. Coisas importantes, ó, fator de impacto, eu disse que era 5, né, que foi a última vez que eu vi, já tá 7,5, diga aí, top. Taxa de aceite de 25%, normalmente leva aí 8 semanas para dar a primeira decisão, essa é uma informação importante, porque tem revista que demora, nossa, muito. E se você quer ter mais informações, você pode clicar aqui em cima. E ele vai mostrar mais coisas, né? Então, já mostra aqui normas da revista, tal. Enfim, se paga para publicar. Uma coisa que eu sempre procuro, vamos ver essa outra aqui. Se eu clicar aqui em cima dessa, pronto, aqui, ó. Ele já mostra, ó, o preço de APC. O que é APC? A taxa de publicação, tá? Então essa outra revista cobra 3.850 dólares, tá? Então essas são informações que eu olho, né, antes de submeter. E para ver no Predatory Journals, né, eu entro lá nesse site. É uma lista, na verdade. Então eu dou aqui nessa lista, eu dou um Ctrl F, coloco o nome da revista. Se a revista aparecer aqui, significa que ela é uma revista predatória. Como não apareceu, não é. Não vai dar tempo, né? Só falta 1 minuto. Não vai dar tempo mostrar como que eu faço a busca no. Como que eu faço a busca no do Qualis, mas eu coloco assim no Google o nome Novo Qualis, né? Aí vai aparecer uma lista mesmo do novo Qualis, porque a Capes está mudando o Qualis e ela não atualizou ainda na plataforma Sucupira. E enfim, eu pego dessa lista e vejo qual é o Qualis recente de cada revista. Só coloco lá o nome da revista, dou um Ctrl F, coloco o nome da revista e já aparece lá para mim. Certo? Então, gente, esse é o meu processo de trabalho para identificar se uma revista ela é predatória ou não. É assim que eu faço as escolhas. Eu vou precisar encerrar, tá? Porque já deu aqui a minha hora. Qualquer dúvida que vocês tenham sobre essa live, eu vou ter mentoria depois, eu não vou conseguir me estender nem no YouTube hoje. Mas qualquer dúvida que vocês tenham sobre essa live, é só mandar um direct para mim que eu vou responder todas depois que terminar meu atendimento da mentoria, tá bom? Beijo grande e até quinta que vem.
Podem mandar também sugestões de temas, viu? Para a gente conversar na próxima semana. Até mais!